Bom dia, alunos do quinto ano. Estamos nós aqui, não é? Mais uma manhã, graças a Deus. Que coisa boa que nós estamos aqui, não é? Deus nos deu essa graça para eu aqui, não é? Está dando minha aula e você de casa está assistindo a aula, certo? Então, que esse dia seja o quê? Como eu sempre digo, abençoado. Cheio de graças para você, para a sua família, tá certo? Que a sua casa seja cada dia mais abençoada, que a sua família seja cada dia mais abençoada. Mas a gente precisa o quê? Estudar. A gente precisa o quê? Aprender cada dia mais, né? Por isso estamos nós aqui, né? E mais uma quinta-feira, né? Dia 10 de setembro para a nossa aula de português, né? Então, que coisa maravilhosa que nós estamos juntos novamente, nós podemos estar aqui. E como sempre, a gente começa a nossa aula de português com o quê? Com a nossa correção. Então, você vai pegar o quê? Você vai pegar o seu livro, módulo 3, né? Na página 20, que a gente falou sobre o quê? Discurso, né? Ele é um gênero textual, não é? Realizado que oralmente, em que o orador expõe o quê? Informações e argumentos mostrando seu ponto de vista sobre o tema tratado. Posteriormente, o discurso pode ser transcrito e registrado. A gente viu na nossa aula o discurso de quem? Da Ziana, não é? Que ela falava sobre o quê? Sobre o racismo lá nos Estados Unidos. Lembra? Lá dessa página 20, ó. Discurso que ela falava sobre o racismo, né? Que acontecia, né? E aqui na nossa página 21, a gente vai fazer a nossa correção. Essa correção que a gente tem que fazer, que é para poder, né, saber o que você acertou, para saber o que você errou, tiver errado. Claro que, evidentemente, você vai apagar e vai fazer o quê? Corretinho, né? Você vai fazer o correto. Não tem problema se você errou. O problema é se você deixar errado. Aí o problema é maior, né? Então vamos lá. Na nossa página de interpretação, né? Oral e escrita, se eu perguntasse para vocês, né? Na página 21, vamos lá. No primeiro parágrafo do discurso, a Ziana diz que é tratada de forma diferente das demais pessoas. Por que isso acontece? Por que que ela é tratada de diferente das outras pessoas? Por causa de quê? Por causa da cor de sua pele. Por isso que ela não é tratada da mesma forma, por causa da cor da pele. Na segunda, de acordo com o discurso de Ziana, por que os negros precisam protestar? De acordo com a fala dela, por que que os negros precisam protestar? Porque eles estão o quê? Sendo o quê? Maltratados. Eles estão sendo maltratados e têm que protestar pelos seus direitos. Tá certo? Então, lá na segunda questão, você coloca: estão sendo maltratados, ou estão sendo maltratados e protestam por seus direitos. Na terceira questão, ela fala o seguinte: que acontecimento motivou Ziana a realizar o discurso? O que foi que aconteceu para que Ziana, né,
que foi de marcante aconteceu para que Ciana fizesse esse discurso? O assassinato de quê? Os assassinatos de negros que estavam o quê? Ocorrendo no país. Estava acontecendo muito assassinato de negro lá nos Estados Unidos. Então, por isso que ela resolveu fazer o discurso. E ela, como negra, não é? Estava se sentindo também ameaçada. Então, você vai e coloca lá, na terceira. Os assassinatos de muitos negros no país. Quarta, responda as questões abaixo. A quarta aí a gente tem umas tarjetazinhas, né, que você vai responder. Na primeira é o seguinte, né, na primeira, como é tarjetazinha verde, pergunta assim: quem fez o discurso? Ziana ou Limpando? Então você vai e coloca Ziana. A Ziana foi realizado o discurso na Câmara Municipal da cidade de Charlotte, nos Estados Unidos. Então você vai e coloca Câmara Municipal da cidade de Charlotte, nos Estados Unidos. Ser completo, certo? Outra, a quem é direcionado o discurso? Para quem ela direcionou esse discurso que ela fez? As pessoas que praticam o racismo contra os negros, né? Pessoas que praticam o racismo entre os negros. Próximo. Por que o discurso foi feito? Porque a menina estava o quê? A menina estava triste com os acontecimentos relacionados aos negros do país onde ela morava e resolveu se expressar, né? Ela estava o quê? Ela estava triste com o que estava fazendo com os negros. Com o que estava fazendo com os negros. Com os negros. Certo? Na quinta questão. Um trecho do discurso feito por Ziana Olimpante. Eu vim aqui hoje para falar sobre como eu me sinto. E eu sinto que somos tratados de modo diferente das outras pessoas. E não gosto do jeito que somos tratados. Ah, releia a primeira frase desse trecho. Por que a menina emprega o pronome eu? Porque quando ela diz assim, eu venho aqui hoje, por que que ela aplicou o pronome eu? Porque ela está o quê? Se apresentando e justificando o porquê de estar ali, mostrando a opinião dela, certo? Então você vai e coloca. Quinta questão, letra A. Ela está se apresentando e justificando o porquê de estar lá.
porque de estar, né, ali, pronto, de estar ali. Na B, na sequência, aqui a menina se refere ao empregar o verbo somos. Ela se refere o quê? A todas as pessoas negras, né, que sofrem racismo, certo? A todas as pessoas negras que sofrem racismo. Por isso que ela colocou somos, porque ela também é negra, certo? Então ela colocou dessa forma, somos, porque ela colocou como se ela também sofresse o racismo, tá certo? Entendido? Então, gente, nessa nossa aula de português, né, no nosso capítulo 8, certo? Nesse nosso capítulo 8, que a gente vai falar de texto teatral, a gente começa aqui o nosso capítulo com essa imagem, né? Onde diz o seguinte, ó, o espetáculo vai começar. Essa frase está ligada a uma das mais antigas formas do teatro, né, de arte. No palco, os atores combinam postura, voz, gestos, olhares para criar personagens e mundos de fantasia e despertar na plateia as mais diversas emoções e sensações por meio da arte da representação. A gente vê aqui, não é, esse ator, né, a forma que ele está se apresentando aqui no palco, não é? E aqui, né, a gente tem algumas perguntas. Qual é o elemento principal desta imagem? Quem é o elemento principal que você está vendo assim de primeira, né? O ator. E os secundários, aqueles que ficam no fundo, né? Aqueles que você vê logo após o principal, né? Você vê o cenário, aí você vê tudo isso que está atrás aí do ator, não é? Que reação você acha que o homem é? Que reação você acha que o homem se arrastando no chão pode provocar na plateia? Né, quando você vai lá para o teatro, lá no palco, esse homem, você vê esse homem aqui se arrastando, né, no chão. Qual vai ser a reação da plateia? Né? Como você acha que a plateia vai se sentir? Verdade? E a que peça teatral você já assistiu ou gostaria de assistir de novo? Ah, professora, já assisti já a peça já teatral, Pinóquio, né? Tão bacana. Então, peça teatral que você já gostou de assistir, gostaria de assistir de novo, acredito que tem alguma. Né? Com certeza, às vezes, tem uma peça teatral que você gosta, que marcou, você achou bacana e gostaria de assistir de novo. Tá certo? E na nossa página 34, a gente vai começar com esse nosso texto teatral. Tá certo? Que diz o seguinte, ó. O texto que você vai ler agora é o segundo ato de um texto teatral. Isto é, é um texto escrito para ser o quê? Encenado. Esse texto foi inspirado no famoso conto do escritor inglês Charles Dickens, um conto de Natal. No primeiro ato, o personagem Ebenezer Scrooge se mostra egoísta, mesquinho e diz odiar o Natal quando essa data se aproxima. Então, ele é visitado pelo fantasma do seu ex-sócio, Marley, que lhe avisa que vai receber uma visita, a visita de três fantasmas do Natal. Olha só, não é? Quem é que vai contar esse texto teatral aí? Você já encenou alguma peça de teatro? Você já encenou, você teve essa oportunidade? Eu acredito que sim, né? Você já tem encenado, tem participado, né? Uma peça teatral curtinha, um pouco mais longa, né? Agora conheça alguns dos personagens que fazem parte dessa história e descubra o que acontece com Ebenezer Scrooge no segundo ato do texto teatral. Então temos aí, ó, a última chance. Os personagens, por ordem de entrada, o Ebenezer Scrooge, que é o protagonista principal, né, o maior avarento de Londres, Bob Cratchit, o empregado fiel de Scrooge, crianças cantoras ou dubladoras, o sobrinho de Scrooge, Homem 1, Homem 2, o Marley, que é o falecido sócio do Scrooge, que surge como fantasma e avisa da segunda chance, o fantasma dos natais passados, que é FNP, caracterizado como menino, e o senhor Fizz,
que é o ex-patrão do Scrooge, cena de dança. A senhorita Fizz, os casais dançarinos e a Laura. Certo? Então, esses aí são os personagens desse texto teatral que vocês vão ler. Tá certo? Esses aí são os personagens. Então, temos aí, né? Ó, o segundo ato, tá certo? Onde ele fala segundo ato, tá bom? Onde vai começar, né? Onde fala palco escuro. Então, Scrooge está à frente com a mesma expressão que terminou o primeiro ato. Ouve-se risadas infantis. O fantasma dos natais passados, que é o FNP, entra correndo. É um garoto que usa bermuda, boné e tênis. Carrega uma mochila grande, certo? Então, assim, nesse texto teatral aí, pessoal, que vocês vão ler, tá bom? Ele é um texto que ele é conhecido como um texto dramático, certo? Um texto dramático. E também ele é escrito com o objetivo de quê? Né? Qual o objetivo de um texto teatral? O objetivo de ser ensinado, ele pode ser ensinado, por isso ele apresenta o quê? Públicas e falas de personagens, certo? Um texto teatral você vai ter que vai ter uma noção disso daqui. Ele pode ser ensinado, texto teatral, né? Passado no teatro, né? No palco. E apresenta rúbricas e fala de personagens, tá certo? Então você vai fazer o quê? Você vai ler na página 35 até a página 37, certo? Página 35 e página 37. Cada fala do personagem já está sendo indicada aí. Não sei se você já observou. Cada fala do personagem está sendo indicada aí, tá certo? Onde diz assim, ó. Fantasma dos natais passados. Aí ele fala, ô Scrooge. Aí o Scrooge responde, o quê? Pensei que ia ser visitado por um espírito. Aí o FNP, sou eu mesmo, Scrooge. O fantasma dos natais passados. Mas você é um garoto. Posso ser jovem e ser velhíssimo. Posso ver todos os natais. Mas só os da sua vida. Olha o que eu trouxe para você. É engraçado que vai mostrando aqui, pessoal, as imagens, ó. Aí você observa aqui que cada fala que eles, né, vão passando, vão tendo, certo? E vai mostrando as imagens, ó, certo? Aí na página 38 tem também as ações. O FNP, ó, ele senta-se à vontade no meio do palco. Chama Scrooge para sentar-se ao seu lado. Abre a mochila e tira um vidro grande, que destampa e passa para o Scrooge, certo? Esse trecho aqui, pessoal, é uma rúbrica, né? Chama-lhe a atenção sempre que aparece durante um texto, certo? Ó, FNP, certo? Gostaria desse cheiro? Ao Scrooge, cheira duas vezes, que é a ação que ele vai ter que fazer, né, na peça teatral. É familiar, é o cheiro da minha mãe, o cheiro que eu senti em sua pele quando ela me abraçava. Oh, ela morreu quando eu ainda era criança, mas jamais me esqueci do cheiro de sua pele. FNP, o que é que ele fala? E disso você lembra? Aí tem parênteses, tem aí, ó. Neste momento usam-se recursos cênicos. O FNP pode tirar uma fotografia da mala, exibi-la a Scrooge ao público, ou pode iniciar a projeção de um slide no fundo do palco com a imagem de uma casa. Ou seja, aí no texto teatral, pessoal, ele vai dizendo cada ação que o personagem tem que fazer. Observou? Cada ação que o personagem vai fazendo, ele vai dizendo, vai no livro, se o personagem sente, se o personagem faz isso, o personagem faz aquilo, certo? Essa é uma das características do texto teatral. Tá bom? Entendido? Aí o Scrooge, ó, vem a parte do Scrooge, ele vai se aproximar, né, com o vidro, vai aproximar o vidro do nariz, ou seja, essa parte desse texto aí que você vai lendo e observando cada ação que é feita pelos personagens, certo? Porque é um texto teatral, diferente de um texto narrativo, diferente de um gênero, né? De um conto popular que a gente vai lendo, tá certo? Então, você lê calmamente, vê cada ação, que é para juntos, né? Podemos respondermos essa página aqui, ó, 38, até a página 40, né?
da página 38 até a nossa página 40, certo? Então, você começa a responder aqui da interpretação escrita, certo? Aí vai lá para a página 39 e aqui a nossa página 40, certo? Lembrando que nessa última parte aqui, ó, onde tem aqui o texto teatral, deixa eu só dizer para vocês o que é que vocês vão colocar. O texto teatral, também conhecido como texto dramático, é escrito com o objetivo de ser o quê? Você coloca encenado, primeiro prazo, tá certo? Encenado, por isso apresenta rubricas, você coloca rubricas, certo? E fala de personagens, né? Você vai colocar personagens também. Certo? Entendido? Pronto. Então, você faz na página, lê 34 até a 37 e resolve da 38 até a página 40. Certo? E na próxima aula a gente está o quê? Novamente aqui. Tá certo? Para fazermos as nossas correções. Tá certo? Meu beijo, meu abraço e até o nosso próximo encontro.